Vem. Vem. Estão todos alinhados, que coisa boa. Então. Oi gente, eu sou o Fábio, sejam bem-vindos a mais uma gameplay de Mistover. Eu resolvi trazer esse jogo de novo pro meu canal, para me explicar mais coisas que eu não mostrei no vídeo anterior desse jogo. Então vamos começar, vou mostrar esse save da dificuldade normal primeiro. Se observarmos bem, essa cidade está normal. Não tem nada demais nessa cidade, correto? E observe aquele relógio que está no canto superior esquerdo da tela. Ver o relógio? Beleza. Agora eu vou voltar para a tela de título. E vou selecionar o meu save mais recente. O save que eu estou jogando atualmente é esse aqui. Eu vou download nesse save. E perceberam a diferença? Olha como é que essa cidade está um caos. A cidade está desse jeito. A trilha sonora até mudou por causa disso. E observe o relógio no canto superior esquerdo da tela novamente. Perceberam a diferença? Ou seja, esse save que eu estou usando está próximo de dar game over. E se isso acontecer, eu vou perder esse save. Então vamos lá. Aqui é o centro de expedição, né? Aqui é onde eu posso recrutar os personagens. Aqui na demonstração, eu não posso recrutar o Ereof nem o Ronin, infelizmente. As habilidades dos personagens vão mudando com o passar do tempo, se eu não me engano. Aqui é onde eu recruto os personagens. Aqui é o campo de treinamento, que quando os personagens sobem de nível, eles ganham... Como é que eu posso explicar? Eles ganham SP. E com esse SP, né? Eu uso pra upar as habilidades dos nossos personagens. E se formos perceber, né? Tá tudo bloqueado com esse cadeadozinho, correto? Então, se eu pegar o personagem repetido, porém com habilidades diferentes, olha o que vai acontecer. Perceberam? Que esse cadeado começou a brilhar. O que isso quer dizer? Bom, esse personagem que eu estou mostrando, ele não sabe usar essa habilidade. Porém, ela está brilhando desse jeito porque eu tenho outro personagem repetido que sabe usar essa habilidade. Ou seja, eu posso pegar um personagem repetido com habilidade diferente para treinar ele para desbloquear essas habilidades que ainda estão com cadeado. E conforme a gente sabe de nível, está vendo essas habilidades que estão com dois cadeados? Essas aqui são as habilidades em co-op que a gente usa pra... que a gente tem que cumprir uns certos requisitos que o jogo pede pra gente usar essas habilidades. Elas gastam muita mana. Ah, liberou sim. Aqui. Eu tenho essa habilidade aqui, Roll Spear. Vou tentar usar depois. Se eu não me engano, é diminuir a defesa dos inimigos. Aqui eu posso evoluir equipamentos. Se eu não me engano. Aqui eu posso fundir os equipamentos. Esse curso de não sei o que, eu só consigo quando eu deixo um personagem morrer na fase. Essa adaga que tá amaldiçoada, eu ganhei ela porque eu deixei a minha Shadow Blade morrer. Eu deixei a minha Shadow Blade morrer. E quando isso aconteceu, ela me deu essa arma amaldiçoada. Eu posso equipar se eu quiser, porém tem os efeitos negativos que a gente pode ver ali, né? Já que é uma arma amaldiçoada, com certeza tem alguma maldição nessa arma. Então a gente tem que tomar cuidado ao equipar essas armas. Aqui a gente pode fundir os equipamentos. Aqui eu posso... como é que eu posso explicar? Desmontar equipamentos para poder ganhar essa essência florestal, que ajuda também. Beleza. Aqui... é o laboratório, né? Se eu não me engano. Aqui eu consigo melhorar várias coisas. A barra de comida, eliminação da fase... e por aí vai. Agora, esse storage, eu não sei direito o que serve, deve ser pra... esse storage deve ser pra armazenar itens, se não me engano. Aqui é a loja, onde eu uso pra comprar as coisas, né? Deixa eu comprar umas poções. Duas poçõezinhas, tá bom. Agora eu saio daqui. E aquele relógio que está no canto superior esquerdo da tela, ele... se eu for super mal em uma fase, aquele ponteiro vai avançar. Se chegar naquele olho vermelho que tá ali no relógio,
a cidade vai ser destruída e meu save vai ser deletado. E eu vou selecionar uma fase pequena ao invés da fase média. A fase média pode demorar cerca de 40 minutos para me passar ou até mais, dependendo da situação. Pode até dar uma hora de vídeo se eu quiser explorar uma fase média inteirinha. Então, eu vou na fase pequena para o vídeo ficar mais curto. E vou deixar a minha paladina aqui. E perceberam que tem esse negócio laranja em volta dos personagens? Isso é por causa dessa habilidade, Holy Spear, né? Porque para mim usar essa habilidade, a paladina tem que estar na frente dessa freira para mim conseguir usar. Esse Star Strike eu só consigo usar com o Ronin, que infelizmente não tem da demonstração desse jogo. Vou deixar ele aonde? Aqui mesmo, tá bom. Deixa eu preparar aqui, né? Eu acho que três carnes não serão o suficiente, né? E três de iluminação não deve ser o suficiente. Quatro carninhas, três sementes para iluminar a fase e três poçõezinhas. Vamos iniciar a fase. E seguinte, nesse jogo, se eu não abrir baús, não usar as flores para iluminar a fase, deixar inimigos para trás, deixar personagens morrer, essas coisas negativas, vão fazer o relógio avançar, né? E se o relógio avançar, já sabem, a cidade vai ser destruída e meu save vai ser deletado. Então tem que tomar bastante cuidado. E esse jogo funciona como se fosse vários quadradinhos. Cada quadrado que eu ando, eu gasto um turno. E aí eu vou gastar uma barra de comida e uma barra de iluminação também. E posso usar a habilidade da paladina para destruir esses objetos. E essa madeira que tá brilhando, eu não vou destruir ela. Eu vou pegar assim normalmente para mim conseguir os itens. Essa madeira vermelha, eu tenho que quebrar com a habilidade da paladina. Se eu quebrar sem usar a habilidade dela, meus personagens vão receber dano. E essa dungeon é realmente pequena. Ainda bem. Eu não devia estar voltando tanto. Eu realmente não devia estar voltando, né? Estou gastando muita barrinha de comida à toa. Deixa eu gastar uma comida dessa. Beleza. Vou tentar fazer tudo direitinho para ver se o relógio não avança. Senão eu vou perder esse save e vou ter que jogar do zero esse jogo. Eita, a iluminação está acabando. E é bom evitar enfrentar inimigos com a barrinha de iluminação baixa. Se não, né? Se tiver muitos inimigos na tela, eles vão acabar te cercando. E com a iluminação baixa e inimigos te cercando, caso o inimigo for atacar primeiro, a sua formação vai ser destruída. E seus personagens estão organizados vão ficar bagunçados. Então tome cuidado. Primeiro inimigo, vamos enfrentá-lo. Eu vou eliminar primeiro aquele cogumelo irritante, porque ele cura os seus aliados. Quero ver se eu consigo, né? Ou eu posso usar essa habilidade para stunar os inimigos. Ela estuda em fileira. Vamos ver se dá certo. Estuna os dois. Beleza. Eles vão perder seu turno. Durante esse tempo, eles não irão me atacar. Eu posso aproveitar, né? Inflige dano igual a 150% do seu ataque, beleza. Vou começar a atacar esse cogumelo. Eu preciso eliminá-lo. Enquanto antes. Ah, essa habilidade não vai servir. Deixa eu usar essa armadura. Essa armadura divina. Que isso? Do nada peguei sangramento. Tem algo de errado com essa paladina. Depois eu olho. Aqueles dois já abochonados acabaram ganhando buff de velocidade, né? Então, vou usar isso aqui. Holy Spear. Isso diminui a defesa dos inimigos. Errou justamente no cogumelo. É sério, jogo. Eu queria justamente acertar o cogumelo.
provocar os inimigos. Vou estunar esses dois de baixo. Dessa vez. Tô indo bem por enquanto. Posso usar de novo? Posso. Vejamos. Isso aqui remove sangramento. Beleza, vou usar agora. Removi o sangramento dela. Deixa eu mover ela. Ela tem que ficar no meio para poder usar as suas habilidades. A minha paladina está morrendo. Morre não. Eu curei a minha paladina só para garantir que ela não morresse. Esse combate está demorando bastante. Vai, mata. Não deu crítico. Não gritou o ataque. Senão, aquele cogumelo estaria morto neste exato momento. Tá sem mana, então bloqueia. E recupere 20 de mana, pelo menos. Beleza. Ah, bloqueou. Eu queria derrotar ele agora. 71 de dano. 38. Esse combate vai demorar, pelo que eu estou vendo. E agora... Certa? Acertou, né? Beleza. Vou usar de novo essa habilidade. Matou dois. E ainda diminuiu a defesa dos nossos oponentes. Sobrou apenas um. Nananana. Sangramento. Deixa eu remover esse sangramento agora. Vou chunar esse aqui de novo. Vai perder seu turno. Ele já perdeu o stunzinho dele. Show. Cá. O que está havendo com essa paladina? Ela toda hora pega sangramento. Deixa eu acender essa florzinha. Vou pegar essa chavezinha. Vou destruir esses dois obstáculos. Vou subir aqui. Vou interagir com essa madeira brilhante. Peguei o item. Vou abrir esses dois baús. E ao fazer isso, estou gastando as chaves. Quero deixar isso bem claro. Que é importante ter as chaves para poder abrir o baú. Caso tentarem abrir o baú sem ter a chave, vocês vão gastar a barrinha de comida à toa. Beleza. Por enquanto estou indo bem. Tem um baú dourado que eu ainda não coletei.
Deixa eu descer. Porque ali em cima não tem nada, pelo que eu estou vendo. Vou atacar ele. E a velocidade influencia quem ataca primeiro. Já nesse caso, quero mostrar o seguinte. Se eu for analisar os status da minha maga, ela tem 110 de velocidade. E quantos inimigos tem de velocidade? 100 de velocidade. Ou seja, todos esses inimigos possuem 100 de velocidade. E a minha maguinha atacou primeiro, porque ela tem 110 de velocidade. Por isso que a minha maguinha resolveu atacar primeiro. Essa daqui tem 102 de velocidade. Essa daqui tem 93 de velocidade. Esse tem 106 de velocidade. Ou seja, nessa tela, quem é mais rápido? Meus inimigos ou a minha maga? É a minha maga. Se a minha maga tem mais velocidade, ela que vai atacar primeiro. Por isso que o jogo me mandou usar a maga para atacar primeiro. Gostei desse dano. Ele foi pra trás de novo. Pois. Vou alinhar esses três. Vou usar essa habilidade de equipe de novo. Acertou todos. E todos diminuíram. Todos perderam sua defesa, né? Na verdade, a defesa deles foi diminuída em 25%, se eu não me engano. Shabud, Magic Curse. Ah, essa bruxinha não tem aquela habilidade que eu queria usar, que coisa. Então, vou usar essa aqui mesmo, já matei um. O de baixo ficou com um de vida. É triste. Ele não morreu por causa dessa uma vida que sobrou. Morreu. Não morreu ainda. Essa paladina está me causando sérios problemas. Ela toda hora pega sangramento. E agora, a cura em área dessa freira é bem fraquinha, pra ser sincero. Cura bem pouquinho essa cura em área que essa freira usa, cura pouca vida. Por isso que eu não gostei muito. Morreu. Ela toda hora pega sangramento, essa paladina irritante. Vocês perceberam isso? Um inimigo acabou de entrar no arbusto. No vídeo passado eu não vi isso, mas dessa vez eu vi. Agora, ele foi pro arbusto dali de cima, estão vendo? Que aquele arbusto está se mexendo. Pois é. Vou interagir com essa flor, gastei um turno. E observe, ataquei primeiro. Se todos os meus personagens tivessem pouca velocidade e meus inimigos estiverem com mais velocidade, os inimigos atacariam primeiro. Morreu. A minha bruxinha voltou a ter cabelos curtos. Isso é sinal de que a habilidade que eu usei já acabou, né? Essa Wild Surge, né? Vou aumentar a velocidade da minha bruxinha em 25%. E vai deixar ela com esses cabelos longos. Caso o cabelo dela estiver curto, eu vou saber
que essa habilidade acabou. Vejamos. Essa habilidade é muito boa, como podem ver, após eu usar essa habilidade Void Surge, né? Se observarmos bem, essa habilidade Void Cutter, não sei pronunciar essa bendita palavra, tem dois quadradinhos que estão acesos, né? Que é no caso o quadradinho da esquerda e o do meio. Porém, o último quadradinho dessa habilidade, que é o terceiro, está meio escurinho. Isso quer dizer que se a minha bruxinha estiver no terceiro quadradinho na frente, ela não vai ser capaz de usar essa habilidade. Porém, após eu usar essa habilidade, essa habilidade Void Surge vai deixar ela com cabelos longos. Enquanto ela estiver com esses cabelos longos, observe ali, todas as minhas habilidades não vão custar nenhuma mana por causa dessa habilidade. Segundo, vai ignorar a posição em que a minha bruxinha estiver. Ou seja, não importa a posição em que a minha bruxinha estiver, se ela estiver com essa habilidade ativada, ela vai ser capaz de usar todas as habilidades dela, independente da posição que ela estiver. Onde está o baú dourado? Tá lá pra longe. E eu tenho a chave? Tá ali embaixo a chave. Mais um inimigo? Vem. Vem. Estão todos alinhados, que coisa boa. Então, deu crítico. Ah, coroa, é isso mesmo. 36 de mana. Eu não sei se é o suficiente. Vou olhar isso daí depois, né? Não. Vou pular essa animação. Beleza, todos têm a sua defesa reduzida em 25%. Eliminei o sangramento da minha paladina. Ela não pode atacar mais, então eu vou bloquear, porque a mana dela está baixa. E ao bloquear eu recupero 20 de mana. E o cogumelo morreu. Eu estou tentando ir super bem nessa fase para fazer o relógio desse jogo voltar, né? Fazer o relógio desse jogo retroceder, né? Para evitar dar game over. Onde está a chave? Lá para baixo. Empurrei ele para trás. Tem que ir lá no campo de treinamento para remover esse sangramento da minha paladina de uma vez por todas. Peguei a chave. Vou subir ali rapidinho. Onde está o baú? Beleza. Mais um inimigo. Perceberam o seguinte? Os inimigos acabaram de spawnar de novo. Eles voltaram à vida. E esses inimigos que voltam à vida não dropam absolutamente nada. Ou seja, é um combate desnecessário, que faz com que o relógio desse jogo acabe avançando. Ou seja, é sempre bom evitar lutar contra inimigos que voltaram à vida. Esses inimigos que voltam à vida não dropam nada, é combate desnecessário, que faz o relógio avançar. Vejamos o que eu posso fazer nessa situação que eu me encontro. Tem inimigo que voltou à vida e não quer enfrentá-lo. Vou enfrentar o de cima, que ainda não morreu. E agora? Vou finalizar ele. Deu crítico.
tudo de acordo com meus planos, aquele inimigo gastou o turno dele e por isso ele não vai ser capaz de me alcançar. Trocar de personagem faz gastar turno? Vamos descobrir. Eu acho que não, eu não quero correr esse risco, então... É, não gasta nenhum turno, ainda bem. Eu vou fugir daqui, né? Com essa habilidade da bruxinha. Isso é péssimo. Os três itens que eu quero pegar estão bem longe. Eu não estou a fim de dar a volta. Ai ai, o que eu faço? Se eu for ali, o inimigo vai me pegar, então vou fazer o seguinte, vou gastar os turnos que me restam. Beleza. Eu esqueci. Eu não estou usando a Shadow Blade. Quer saber? Vou fugir. Eu ia precisar usar a habilidade da Shadow Blade pra mim ficar invisível durante 15 turnos. Encontrei mais um que ainda tá vivo, né? Então eu posso enfrentá-lo e pegar as recompensas depois. Vamos lá. Não. Beleza, deu um pouquinho de dano. O ideal seria focar em um só pra matar um só logo. ...77 de dano? Esses inimigos estão causando bastante dano. Não deu crítico em nenhum deles. Que é isso? Deixa minha bruxinha em paz. Beleza. Gastar uma poção, né? Porque minha freira não pode curar, né? Pegar, né, do jeito que eu queria, então um estabilete já tá bom. E perceberam que a minha bruxinha ficou com uma caveira ali em cima com o número 3? Aquilo queria dizer o seguinte: se a minha bruxinha ficasse com 0 de vida durante 3 turnos, depois que esses 3 turnos acabassem, a minha bruxinha ia acabar morrendo, né? Quando o personagem fica com vida zerada, ele fica com aquela caveira ali em cima. E o único jeito de remover aquela caveira vermelha é curando o personagem que está com a vida zerada. Esse combate está demorando, mas não tem problema. Já já eu acabo com essa luta. Não erra. Agora. Não matei nenhum dos dois. Finalizei um. Falta só mais um. Beleza. Acabei com os inimigos que estavam na tela. E essa paladina não para de pegar sangramento. Estou coletando quase tudo que tem na fase.
Vejamos. Acendi todas as flores que eu estou vendo na fase. Abri todos os baús que tem na fase. Derrotei todos os inimigos que eu vi no caminho. E peguei todas as madeiras brilhantes. Agora eu posso sair da fase sem me preocupar com nada. Pois é. Tem uma missão que eu só conseguia fazer em outra fase. Mas como eu precisava upar o nível dos meus personagens, eu tive que fugir dali, né? Não. O relógio avançou um pouquinho ali. Quase que deu game over. Foi muito quase. E eu já sei qual foi o meu erro. O meu erro foi o seguinte: entrar na fase pequena. E a fase pequena, se observarmos bem, não tem aquele pergaminho com a setinha. Ou seja, a minha missão nesse exato momento é entrar nessa fase aqui e concluir a missão, né, que o jogo vai me dar dentro dessa fase que tem esse pergaminho. Só que, se eu resolvesse entrar nessa fase, o vídeo ia ficar com uma hora e pouca de duração, caso eu resolvesse explorar tudo. Ou seja, o único jeito de fazer o relógio não avançar de forma alguma é ir super bem na fase, e na fase que tem esse pergaminho, para o jogo te dar a missão, aí você completa a missão, né? Além de fazer a missão, tem que passar direitinho da fase, abrindo todos os baús, matando todos os inimigos, não deixando ninguém morrer. E assim vai indo. Para poder impedir que o relógio avance. Dessa forma o relógio vai retroceder, ele vai voltar o reloginho. O ponteiro do relógio vai voltar se a gente for super bem nessa fase que tem o pergaminho. Porém, se eu entrar nessa fase que está sem o pergaminho, não interessa o quão bem eu for na fase, porque o relógio só vai avançar se eu for nessa fase que está sem o pergaminho. Eu tenho que ir na fase que tem o pergaminho. Gostaram do vídeo? Se inscreva no canal, ative o sininho, comentem. Se inscreva no canal, ative o sininho, comentem. Compartilhe o meu vídeo nas redes sociais, assim vai indo. Muito obrigado por ter assistido até o final. Fui.